O ideal, além de ser o maior peso que o homem pode carregar, é a desgraça do idealista. Assim, no condicionado. These words were written by the old poet Raimundo. He used to live in a place he called the island. When I saw Raimundo for the first time, he gave me one of his poems. From that moment, he started to be a part of my life. Writing is his passion. He writes every day. Higiene material. Higiene mental. Aqui não sei qual é a mais difícil de praticar. Assim no condicionado. Raimundo always wanted to publish a book of his poems. And as a person who lived in the street, became an impossible dream. I felt I need to do something. I told him that I will create a page for him to publish his poems and to make him recognize himself as a man and as an artist. People start to get close to him, to talk to him, to go there, to say, hey, I saw you, I want to know you, I always want to know, but I didn't have the courage to come and talk. And then something unexpected happened. I got a message from his brother. Após 57 anos, pude te encontrar. Quando eu cheguei na ilha, eu encontrei um homem no meio de uma sacada de lixo, com cabelo, sem fazer barba, sem condições higiênicas nenhuma, sabendo que essa pessoa era seu irmão. Eu sugeri que viesse morar comigo. Meus irmãos estão todos vivos, estão todos vivem, e isso foi ele, era o que faltava para completar aquele vazio que estava. There's no words. Ele não é um convidado, ele é parte da família, dos nossos filhos e da esposa. Ele é a parte integrante disso. And now, finally, we're gonna publish his book. His dreams is coming true after so long. Desgraçado do homem que se abandona. Estas seis palavras acima indicam que, por pior que seja a situação, nunca o homem deve considerá-la perdida. Assina o condicionado.